Olá, seja bem-vindo ao curso Reprodução de Seres Vivos voltado para o Enem. Eu sou o professor Anderson Covas, possuo formação acadêmica em Ciências Biológicas, atuo como professor de Biologia do Ensino Médio, como coordenador de turno na mesma unidade educacional. Executo pesquisa sobre a formação de professores e os processos de avaliação utilizados nas unidades escolares. Vamos para a nossa aula, que é Reprodução Sexuada. A reprodução sexuada é muito mais complexa que a reprodução assexuada, demandando um gasto maior de energia. Nesse tipo de reprodução estão envolvidos os dois indivíduos de cada espécie. Um produz gametas masculinos e o outro produz gametas femininos. Então, na reprodução sexuada, diferentemente da reprodução assexuada, a presença tanto de gametas masculino quanto de gametas femininos. A união dos dois gametas dá origem a uma célula ovo, que a partir de um processo de divisão celular, diferenciação, origina um novo indivíduo. Então, quando essas duas células se juntam, tanto o gameta masculino quanto o gameta feminino, ele vai dar origem a essa célula ovo. E essa célula ovo vai começar a se dividir constantemente e assim dar origem a um novo indivíduo. Temos uma maior familiaridade com esse tipo de reprodução, mesmo porque é a reprodução que ocorre na espécie humana. Conforme a gente consegue ver aqui na imagem ao lado, os espermatozoides chegando até o óvulo. Então, nós temos uma facilidade maior de entender a reprodução sexuada, porque é o nosso tipo de reprodução. A maior parte dos organismos produzem dois tipos diferentes de gametas. Nas espécies ditas anisogâmicas, os dois sexos são designados macho, que produzem esperma ou microsporos, e fêmea, que produz óvulos ou megasporos. Nas espécies isogâmicas, os gametas são semelhantes ou idênticos na sua forma, podendo apresentar outras propriedades que os distinguam, permitindo-lhes nomes diferentes. Ok? A maior parte dos animais, incluindo o ser humano e das plantas, reproduzem por reprodução sexuada ou sexuadamente. Esses organismos, ditos diploides, apresentam dois alelos, que são variedades de gene para cada traço genético. Os seus descendentes herdarão um alelo para cada traço que irão exibir de cada um dos seus progenitores. Então é bem simples essa parte, pessoal. O progenitor macho vai doar metade dos seus alelos para o seu filho e o progenitor fêmea também vai doar metade. Então, só vai doar metade dos seus alelos para o herdeiro. Ok? Então, além disso, durante o processo de produção de gametas, mais especificamente durante a meiose, ocorre o que conhecemos como crossing over. Observa a imagem. Os cromossomos homólogos trocam pedaços, gerando um cromossomo distinto daquele presente na célula mãe. Então, pessoal, observa que a gente tinha o cromossomo vermelho e o cromossomo azul. Após acontecer o cromossomo, observa que essa parte dos cromossomos foi trocada. Então, os cromossomos aqui, nessa fase da divisão, os cromossomos aconteceu o crossing over. E o que que ocorre com esse crossing over? Há uma troca de pedaços e aí gera cromossomos distintos dos que estão presentes na célula mãe. Acontecendo a variabilidade genética, sim, pessoal. Se considerarmos apenas o aspecto da variabilidade, aparentemente a reprodução sexuada parece trazer apenas vantagens. Todavia, é importante lembrar que esse tipo de estratégia reprodutiva implica um gasto de energia muito maior, o que pode ser extremamente inconveniente para os indivíduos em determinadas condições. Então, pessoal, olhando pelo lado da variabilidade genética, beleza, a gente só tem vantagens. Porém, há um gasto excessivo de energia para fazer esse tipo de reprodução. E isogâmicos? Isogâmicos são grupos de animais que produzem gametas masculinos e femininos idênticos, ok? Então, isso são os isogâmicos, grupo de animais que produzem gametas femininos e masculinos
idênticos. E heterogâmicos, grupo onde ocorre uma diferenciação morfológica entre os gametas. Então, heterogâmicos são grupo onde ocorre diferenças morfológicas entre os gametas. Já os monoicos, quando as gônadas femininas e masculinas estão presentes no mesmo indivíduo, unissexuados ou hermafroditas. Então, os monoicos são os unissexuados ou também conhecido como hermafroditas. Os dioicos, quando são encontrados indivíduos femininos e masculinos, são chamados de bissexual. Acontece muito nos vegetais, ok, pessoal? E a fecundação interna, o que seria? É quando a fecundação ocorre dentro do organismo, envolve menor número de gametas, o desenvolvimento embrionário pode ser interno ou externo. E a fecundação externa, a fecundação ocorre no ambiente água, há necessidade de um grande número de gametas para assegurar a fecundação e o desenvolvimento externo. E a fecundação cruzada, nessa fecundação os gametas que se unem são provenientes obrigatoriamente de envidemos diferentes. Do ponto de vista evolutivo, é um processo vantajoso, pois proporciona recombinação gênica. Então, a fecundação cruzada causa recombinação gênica, que para os processos evolutivos é um processo totalmente vantajoso. E a autofecundação ocorre quando um organismo apresenta a capacidade de fecundar a si mesmo. Então, quando um ser fecunda ele mesmo, só é possível em seres monoicos. Então, a autofecundação só é possível em seres monoicos. Lembrando, pessoal, o que que são esses seres monoicos? Os seres monoicos é quando as gônadas femininas e masculinas estão presentes no mesmo indivíduo. Por isso que ele consegue se autofecundar, porque ele tem tanto o masculino quanto o feminino. E o desenvolvimento direto? A forma jovem é bastante semelhante ao adulto, não ocorrendo metamorfose. Então, esse é o desenvolvimento direto. E também temos o desenvolvimento indireto, quando o indivíduo nasce e passa por um estágio larval antes de se tornar adulto e com capacidade reprodutiva. Essa alteração durante o ciclo de vida são intensas e o processo é denominado de metamorfose. Lembrando que no direto não ocorre a metamorfose e no indireto ocorre a metamorfose. Então, pessoal, essa foi a nossa aula de reprodução sexuada. Obrigado por assistir. Estou te aguardando para a nossa próxima aula. Até lá!